Hotéis e resorts enfrentam desafios constantes com os altos custos de gás, energia elétrica devido ao aquecimento de água, um elemento fundamental para o funcionamento desse setor. Banhos quentes, limpeza, aquecimento de piscinas e ambientes são algumas das necessidades que exigem água quente. Agora, imagine a possibilidade de poupar dinheiro e reduzir esses gastos para a sua empresa. A Biomassa oferece uma solução criativa e inovadora para aliviar esse peso financeiro, como combustível renovável e ecológico derivado de fontes vegetais como os pellets, briquettes e lenhas de reflorestamento. A biomassa é uma escolha inteligente para a sua empresa. A CDM Energia possui uma tecnologia exclusiva de queima limpa da biomassa, que não apenas poupa dinheiro, mas também cuida do meio ambiente, transformando a fumaça em calor para a fornalha. Ao trocar a matriz energética por biomassa, é possível economizar de 50% a 90% nos gastos com aquecimento de água. Por exemplo, aquecer uma piscina de 100 mil litros pode significar uma economia expressiva. CDM Energia oferece soluções personalizadas e eficientes para atender às suas necessidades, através de 6 passos simples e efetivos: estudo da matriz energética, análise econômica, apresentação de alternativas, implementação do maquinário e redução dos custos. Nossos clientes já experimentaram a economia e a satisfação de fazer a escolha certa. Não perca mais tempo. Entre em contato conosco para agendar uma reunião sem compromisso. Aproveite essa oportunidade única de poupar dinheiro e fazer a escolha certa para a sua empresa.